Esse vídeo do lado de fora, tentei ligar a câmera aqui pra virar, meu rosto também tá escuro. A correria acabei esquecendo, gravei só pro Instagram, como falei pra vocês no vídeo passado. Meu dia a dia eu posto no Instagram, então pra quem ainda não me segue no Instagram, corre lá. Resultado de todos os sorteios, de muita coisa, eu posto no Instagram. Aqui mais é quando vai gravar o vídeo, né? E tá sujeito a ideias de vídeo. Agora vocês vão ver vários vídeos, galera. Tamo indo em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, fazer a entrega do 113. Gustavinho saiu ontem de tarde, dá 1000 e poucos quilômetros. Gustavinho saiu ontem de tarde, no sábado, e a gente vai entregar no domingo à tarde. Então ele já adiantou. Anda mais de boa, né, no 113, né? E eu, se eu tivesse indo junto com ele, andando de 90, 100 por hora, de carro, Deus me livre. Dessa vez eu vim de Torim, galera. Nós tá com uns carros lá pra vender. Talvez até começando um ramo novo aí, que é venda de carro. Igual eu falei pra vocês nos vídeos de trás ali, eu trabalhava com a revender produtos de supermercado. Depois de 11 anos parei e tá surgindo as oportunidades aí, tá me abraçando, né? Graças a Deus. Aí esses dias nós pegamos 24 carrinhos ali pra revender. Fechou, tropa? Então é isso aí. Hoje tô viajando de Torim. Gostei demais do carrinho, bom. Tinha um preconceito com o touro, falo que é carro de caminhonete de boiola, mas é um carrinho muito bom. E rapaziada, eu achei muito bonitinho esse carrinho. E tô até com ideia, que dali do Campo Grande, Mato Grosso do Sul, a gente vai descer em Curitiba pra arrumar. Vai descer em Itajaí pra pegar o caminhão no Baga, né? O vermelhão que estamos montando. Depois vamos voltar em Curitiba para instalar os tanques. Vamos pegar o caminhão do Gustavinho para ajeitar algumas coisas, o FH preto. Tenho que descer lá em Caxias do Sul para pegar uma carreta na fábrica. Tenho que passar no Lucas Estamparia, tá produzindo uns moletons para nós, que eu acho que é em Criciúma. Tenho que passar na fábrica da Rodline para pegar umas rodas de alumínio. Tenho que levar a carreta de Santos Expedito, nosso parceiro, para nós levantar a carreta. É isso aí. Até vim no carro, galera, igual nós estamos mexendo em cantininha, se aparecer algum cavalinho que me interessa. Então postei no Instagram, pessoal que do canal ainda não sabe, tô à procura de um FH 2011, 2015, 2016. Às vezes pega algum carrinho de troca, um cavalo que seja bom. Aparece muita coisa, mas muito carrinho rodado, caminhão que já foi muito reformado, isso aí eu não quero. Surgiu as oportunidades de comprar mais um caminhão novo, mas o juro tá muito alto e eu não tô querendo fazer prestação de juro alto. Vou começar um trampo novo aí, não é o que eu tenho certo, que é as câmeras frias. Então eu não quero fazer uma dívida muito alta, porque eu não sei trabalhar ainda, mas vamos aprender, né? A gente corre atrás. Então é isso aí, galera. Tô no Mato Grosso do Sul já. Saí da minha casa, era 10 horas da noite, no sábado. Agora já tá quase amanhecendo, é 5h27 da manhã e o couro comendo. Eu gosto muito de rodar à noite por causa disso aqui, ainda mais nesse sertão aqui, ó. Nas drogas, tem pouco trânsito e aí você pode se jogar. De vez em quando eu dou umas carreirinhas de 200 e tantos por hora, mas você fica pisando no máximo do carro, acaba que judia do carro, esquenta, mora dentro da droga mesmo. Não vou frear, não gosto de gastar pastilha, urubu no baixo farol, assim. Oh, meu Deus do céu. Rapaziada, então é isso aí, o Gustavinho já tá me esperando ali pra frente, que ele adiantou bastante, já tá a 200 km de Campo Grande. Que tá em Águas Claras, se não me engano. E eu falei com ele pra gente não tocar direto e tal, pra parar, a gente ir num hotelzinho, alguma coisa assim, um quarto pra tomar um banho, trocar de roupa, né? Almoçar e arrancar pra chegar lá na parte da tarde. Isso é um horário programado já pras pessoas que estão esperando a gente, não pra gente chegar e o pessoal ficar chegando aos poucos. Gosto de fazer a bagunça. Fechou, tropa? Então é isso aí. Para que chegar junto com o Gustavinho ali, eu vou filmar pra vocês. Galera, esses dias eu fiquei meio contrariado, vamos voltar aqui um pouquinho aqui. Porque, tipo assim, eu fiz o sorteio do 113 e aí teve uns comentários meio negativos, com dúvidas de mim. O que que acontece? Quando você for comprar uma ação minha, minha ação ela é bem transparente, eu filmo tudo no Instagram, como que o resultado. Tem muita gente aí que tá fazendo sorteios, prêmios, ações, que é sorteador. Eu não gosto dessa forma. Dessa forma é o seguinte, é igual aqueles sorteios que tinha Instagram antigamente. Tipo assim, eles sorteiam lá dentro, quem comprou, sorteia algum e pronto. E se o programador do site, vou falar isso aqui, mas vai dar muito pior, mas eu não tô nem aí não. Se o programador do site conciliar de sortear alguém, entendeu?
Já o meu não, vou explicar para vocês como funciona direitinho. Meu como de 99%. Você compra seu número na plataforma, lá na plataforma muita gente não sabe comprar, que é o Pix Copicola, muita gente tenta fazer chave aleatória. O Pix Copicola, galera, vou explicar para vocês, deu o primeiro passo. Você vai entrar na plataforma, você vai escolher quantos números você quer, vai cadastrar seu nome e seu telefone. Tem conferência do telefone, porque antigamente não tinha, porque o pessoal ficava errando muito o número. Eu coloquei para conferir o número, porque o número a gente não tem como trocar para evitar fraudes. E aí, galera, você vai para a próxima opção, pagar, né? Você copia o Pix na sua conta, pessoal. Tem a opção lá, chaves Pix, por exemplo, telefone, CPF, e-mail, chave aleatória, CNPJ. Não é nenhuma dessas opções, galera, né? Dentro da sua conta tem uma opção chamada Pix, copia e cola. Aí você vai, você copiou lá na plataforma, você vai colar dentro dessa opção na sua conta. Toda conta tem isso. Caixa, Bradesco, Unicred, Sicred, Nubank. Dentro da sua conta tem uma opção, talvez ela fica antes dessas, chamada Pix, copia e cola. É só você colar lá. Com o número ganha, com quanto mais número você comprar, mais chance tem de ganhar. Por exemplo, eu sempre faço a promoção, pessoal. Tem gente que faz bolão para comprar, junta muita gente para comprar mais barato. O número, por exemplo, da Fordinha tá R$ 9,99, 4 por 30, sai 7 e pouco. 10 por 49,50, sai 4,95. E 30 número por R$ 99, sai R$ 33. Lembrando que eu entrego em qualquer lugar do Brasil, igual eu tô indo aqui, ó. Por enquanto eu ainda vou entregar, galera. Entregar. Que acontece? Nossas ações estão saindo muito rápido, 2, 3 semanas. Eu faço o valor da coisa e coloco uma semana pra frente. E no Instagram, até aqui no canal, eu falo assim, ó, galera, últimos dias o resultado vai ser de... Ai, cachorro. Olha. Eu sempre aviso antes, galera, tipo assim, ó, últimos 7 dias, últimos 6 dias. E marco o resultado da Loteria Federal. Quando você compra, você volta na plataforma, tem a opção dentro da plataforma consultar seus números, certo? Você consulta seus números, você pode dar até print nos números. No dia do resultado da Loteria Federal, eu sempre marco, eu falo a data, tipo uma semana antes, ó, o resultado vai ser dia tal, igual agora tá acontecendo umas de rodas, eu fiz umas de rodas, 2 rodas de alumínio ou 3K no Pix, sai até 25 centavos, pra dar oportunidade para todo mundo participar. É muito baratinho. Vai lá e compra seu númerozinho, pode dar print. E o resultado da Loteria Federal das rodas já vai ser dia 15 agora. Dia 15 do 7. Já marquei, eu já coloquei as rodas e já marquei. Apenas 5 dias para participar. Eu não sei que hoje eu tô gravando no domingo. E o resultado vai ser dia 15. Eu sempre marco antes, então dá, tem como você tá com seus números guardados e conferir o resultado da Loteria Federal do dia. O resultado da Loteria Federal do dia, pessoal, vocês conferem o seguinte. Abre o Google e digita, por exemplo, resultado da Loteria Federal do quem ganhou 113. Foi dia 1 do 7. Aí você procura. Tem muita gente, eu sei, que vai estar até com o número dado print. Você procura no Google resultado da Loteria Federal dia 01 do 07 do 23. Lá vai sair o resultado da Loteria Federal desse dia. Entendeu? Qualquer dúvida, o pessoal pode me chamar no Instagram. Eu ajudo a comprar. Tem gente que não tem Pix, deposita na minha conta. Me manda o comprovante, o nome e o telefone, eu efetuo para eles, eu mando para eles aqui, graças a Deus, é bem transparente, entendeu? Eu tô montando só ferramenta para vocês, igual eu tava falando aqui da caminhonetinha, tô vindo nela e tô montando outro caminhão para vocês, né, um 124. A Fordinha é um trem nosso da TR, quem conhece ela pessoalmente sabe, tem só 100 e poucos mil quilômetros, feita nos detalhes, não tem o que fazer aqui, a caminhonete é pegar e trabalhar. E eu coloquei uma opção de Pix também, é Fordinha 100 mil, porque às vezes a pessoa, não quero um caminhão, 100 mil reais vai resolver alguma coisa na minha vida, eu vou quitar minha casa, eu vou comprar um carro pequeno, é o critério de vocês. Lógico que se fosse eu, gostaria da Fordinha, porque vale mais, mas tem gente que 100 mil reais na hora no Pix, resolve mais problema deles. Fechou, galera? Então é isso aí, qualquer dúvida pode me chamar, como eu falei pra vocês, estou montando o 124 e... Tô pensando em montar alguns carros desses aí, igual essa aqui, essa caminhonetinha aqui, ó. Pensa na caminhonetinha top, então vocês estão até vendo a toada aí direto. Estamos subindo morro aí, ó. Pensei, talvez, é uma tourinha vinho, bordozinha. Pensei em talvez colocar umas rodinhas, já aproveitar que eu tô aqui no sul e nessas lojas top aí, ó. Igual dois irmãos lá em Curitiba, que é parceiro nosso. Já vendi, comprei rodas deles do Jetta. E colocar aí as rodonas 22 nessa tourinha, baixar ela pra vocês. E... colocar bem baratinho, pra sair rápido, igual tá saindo os caminhões, 2 semanas, 3 semanas no máximo. Porque tem muita gente também que coloca ações aí, fica 6 meses, 1 ano,
rápido. Eu gosto, minhas coisas giram bem rápido. E aí, galera, dá essas opções pra vocês da caminhonete baixa, com as 22, e colocar as rodas originais também, igual tem as rodas originais dela, eu vou montar no porta-mala, lá na caçamba. E o ganhador, se quiser, depois vende, a não quiser a caminhonete baixa, vende as rodas e coloca ela original. Fechou? Então é isso aí, o vídeo já tá ficando um pouco grande. Depois eu vou só mostrar o Gustavinho ali já. E é isso aí. Tamo junto aí. Chama, já vou filmar o Gustavo. Bora, rapaziada. Tamo aqui em Águas Claras. Amanhecemos aqui, né? Tirou um chilinho ali no hotel e tomar um banho pra chegar zerado, né? Um corpinho. Olha os guri aí, ó. E aí, tio Knox, como é que é seu nome? Kaique. Kaique, de Águas Claras? Ó, claro. E ó, você, ó. Fernando aí, ó. Fernando chegou aí 6 horas da manhã, doido. Uai, eu pensei que ele ia chegar, passar a panela nas rodas, pretinho. Ah, ficou, rodou esse carro aqui, o cara perguntou se você contratou um segurança? Hã? E foi. Aí a ferramenta do homem aí, galera. Vamos acabar de chegar ali em Campo Grande, então, que já é Mato Grosso do Sul. Estamos a 200 km. Bora acabar de chegar, então. É os guris, não tem o que fazer. Passar a panela nas rodas. Ah, lá pra frente eu levo, vou deixar você dar a última pilotada nela. Aí, rapaziada, o caminhãozão do homem, ó. Ah, geladeira, conforme combinado. Eu tava seguindo os patrocinadores. Se tivesse seguindo, ia coisar. Você sujou meu vídeo com essa mochilinha aí. Ó, oh, vou te dar uma mochila depois pra você jogar essa aí fora. Aí. Só o filé, galera. E rapaziada, vim nesse carro aí, ó. Tô com os carros pra vender, igual eu falei pra vocês. E fiquei imaginando um projetinho nas 22, pensão A. O que vocês acham? Trenzinho diferente, nem muitas pessoas não faz. Caminhonetinha diesel, completona, top pra caralho. Você vê a corzinha diferente. Fiquei imaginando umas rodonas 22 nela. É isso aí, rapaziada, ó. Ó. É os guri. Bora pra finalizar o videozinho. Agradecer a galera aí, tá? Os menininhos aí de água. Ó. Ô, meu Deus! Até o próximo vídeo, então, o próximo vídeo da entrega, galera. É o que eu sempre falo, aprenda a aplaudir a vitória dos outros, que a próxima pode ser a sua, falou? Tamo junto, tá, meu Pai do Céu. Abençoa cada um aí, é nóis.